do jogo. Oxi. Ah, bom. Ah, bom. E aí, senhor Lucas, o senhor tá bom? Alto som cair pra mim. Oxi. Expert. Vamos tentar, né? Welcome to Sunny Beach. Jogo formoso. Ox, give me exceptional power. Ai, meu Deus. Esqueci que esse cara vira muito. Esqueci não, eu só achei que eu tinha arrumado a configuração ali, mas ainda tá estranho. Mas tudo bem. Nossa senhora, nossa senhora. Sai da areia. Ai, ai. Ok. Sai daí, tio. Meu Deus. Não, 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 não. Ah, tô em último. Bati de novo, mano. Ah, não. Okay.
porcaria. No problem? Em terceiro ainda. Not good. Nossa, essa pista aqui é ruim. Oxi. Do nada o símbolo da Nintendo. Achei que tinha reiniciado o jogo. Eu acho esse lago aqui bem bonito. Ah, não. Nossa, não. Meu Deus do céu. Meu senhor, viu? Tchiri-tchiri-tchiri-tchiri. Não sobe aí. É bom que não tem onda. Até que no nível normal é tranquilo. Agora aqui, as boias no meio dos tocos. Vai lá e pra cá. Uh-oh. Só 8 pontos. Nossa, essa aqui é horrível. Como ia dar uns berros. Eita. Já tá cheio de caixa. Não, mano, tá vendo bem, poxa. Mano, parece que deu ruim. Só parece.
You almost get it. Uh-oh. Sorry, you didn't accumulate enough points to move on to the next round. Better luck next time. Come back. Try Jimmy again. Oof. Welcome to Sunny Beach. Eu achei que tinha vida para você jogar de novo. Mas ok. Né? Não. Vamos começar de novo. Não. Select your watercraft, please. Welcome to Sunny Beach. É, não pode mexer na opção. Oba! Óculos virado! Muito obrigada pela raid! Senhora, é claramente não tá dando certo.
Tem que voltar com o outro piloto ali. Select your watercraft, please. Isso. Aí. Deixar no meio assim mesmo. Welcome to Sunny Beach. Get ready for the first race. 3, 2, 1. Ô, meu senhor, sai da areia. Não. Não me passa. Aí, dessa vez ficou em primeiro. Welcome to Sunset Bay. Start your engine. 3, 2, 1. Nossa, acelerei errado aqui. Nossa. Oh, meu Deus do céu. Mas que porcaria. Que adianta ir melhor na primeira corrida e pior nessa. Já fiquei em segundo. Mas tá bom, né? Welcome to Drake Lake. Watch the signal.
Não, tio. F. Nossa, parabéns. Tô a 0 por hora e aconteceu isso. Tranqueira, viu? Bom, fiquei em último de novo. Nice try. You finished fourth and got one move on to the next round. E ainda tô em segundo. Welcome to Marine Fortress. Tisque, tisque. Não. Select your watercraft, please. Welcome to Sunny Beach. Getting ready for the first.
Não consigo jogar porque esse personagem é o oposto do outro. Mas eu achei que ia ficar mais molinho um pouco a direção aqui. Mas não ficou não. Não, véi. Não. Não. Select your watercraft, please. Welcome to Sunny Beach. Nossa, meu Deus. Não consigo me acertar com os controles de ninguém.
Welcome to Sunny Beach. Get ready for the first race. 3, 2, 1. No. De novo. Não tá dando certo isso aqui, viu? Joy's play. E aí, Sr. Casual's play. Nossa Senhora. Eu realmente achei que eu ia conseguir jogar melhor isso aqui. Se bem que no Expert eu quase nunca joguei. Então dá pra dar um desconto. Nossa. Eu não consigo me acertar com o controle dele. Afi. Piadas ruins. O senhor Casuais Play, que joga casualmente, é óbvio. As lives casuais também. Ele joga uns jogos doidos do Mario lá. Às vezes uns fangame bem da hora.
Só show. É, jogos são meio difícil. Agora, o velho nintendista que tá aí, que é o Luca, ele faz live vez em nunca. Né? Tá pior que eu. Ah, vai fazer live direto do console. Ah, que metida a besta é ele. Aff. True Gamer. Oxe, apertei errado aqui. Burguesia. Ressuscitou o SNES. Eu vi lá que você comprou um SNES Baby, né? Ixi Maria. Aí sim, Zelda é bom, sempre bom. Eu tava pensando em jogar Zelda Ocarina pela zilionésima vez. Ah, o cara ficou me girando. Zilionésima vez, mas aí deu preguiça. Talvez amanhã. Super live de Réveillon. Aí, quem sabe, começa de novo Ocarina pela zilionésima vez. E joga até a hora que cansa. Ai, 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 ai. Não, moça. Não tá dando certo isso aqui, viu? Console também. É, eu só tô com o Switch ligado aqui. Quer dizer, o Wii U também, mas eu nem uso o Wii U quase. É, tá tudo caro agora as coisas em retrô, né? Ah, fi. Vou concentrar aqui pra ver se vai menos pior. Já falei que esse lago é muito bonito. Quando eu era criança, eu queria vir nesse lago. Mas não é de verdade. Oxi. Ah, não, velho. Tem que sair. O lado errado da boia. Nossa senhora. Assim. Eu acho melhor eu trocar de joguinho. Também não quero ir no nível mais fácil, porque já joguei bastante. É tudo as mesmas pistas, só muda as boias. E tem umas pistas extras, né? Conforme você avança a dificuldade. Vai dar certo, sim. Bum,
vão fazer alguma coisa de ano novo? Festa ou vão ficar tudo no computador também? Welcome to Marine Fortress. Yeah. Não, não vai dormir porque eu vou fazer live. Eu acho. Né? Até legal às vezes reunir o pessoal, mas também... Eu não gosto muito de sair nessa época. O pessoal tá muito doido. Aff. Né, o pessoal fica muito doido. É uma correria com tudo. É, o povo tá bebendo desde cedo. Aí pega carro. É, eu entendo isso. Entendo perfeitamente a preguiça de sair. Mas até que é bom sair também. O problema é a preguiça mesmo. É. É, sorry. O que, eu vou jogar aqui? Isso aí faz mal. Poxa, sem conto. Que festa é essa, hein? Você nem gasta isso lá comendo e tal. Não sei o que jogar. Louco, R$ 100. Né? Hello. Hello. Hey, dude.
You're right, Mom. Que faz isso? Não é possível. Fico muito feliz quando você quer jogar um negócio na live e as coisas ficam dando errado. Antes de começar a live, eu fui abrir o Wave Race mesmo e deu esse erro. Fiz um monte de vezes o mesmo personagem. Esqueço de abrir o arquivo. Agora vai. Tá zoando com a minha cara, viu? É. Mas e a grana para isso, né?
Eita! Ô louco! Nossa, um urso no meio da pista. Jogo educativo. Oxi, achei que tinha bugado a música, mas não é assim mesmo. Acho tão estranho jogar com a música, porque eu sempre jogava sem a música, com o barulhinho da moto só. Eu nem conheço as músicas direito. É! Bonito, né? Sai que eu também tenho corrente. Sai, sai, seu maluco.
Oba! Oba! Muito obrigada pela inscrição, Sr. Luca. E... Olha o velhinho ali. É toda vez enrosco. Nossa! Me empurrou para trás do carro. Muito bom. Muito que bem.
Aff. Nossa senhora, acho que mentira, não bati no carro. O louco. Nossa. Que bom. Ah, não, passei em cima da vaca, tadinha.
Que violência. Não atropela o bichinho. Aff. Uma vez eu peguei o código que você põe aqui para pegar a moto mais rápida do jogo. É impossível você ficar em pé. Quer dizer, em pé não fica, né? Você vai sentado. Mas enfim, é rápido demais. Oba! Alguém seguiu. E acho que bugou. Ah, não. Obrigado por seguir. Bigel Games. Nossa, bugou mesmo. O que acontece? Dá umas bugadinhas nos alertas às vezes. É nóis no retrô. É. Não bugar não é certo, né? Ô louco. Isso.
Oxi, nossa, onde a moto foi parar? Aqui, conforme você compra a moto, as pistas ficam mais longas. É isso, né? Oxe, acabou do nada. Eu acho que é. Nunca jogou? É, tudo a mesma pista. Só ficou mais comprida mesmo. Dá um intervalinho aqui.
Jogo bom. Opa. Eu queria mexer no controle. Mas ficou a mesma coisa. Eu não consigo mudar o controle. Aleluia! A gente sai de um jogo que se bate até na polícia para um jogo que se transforma os inimigos em flor.
Opa, não era pra pular. Opa. Opa! Oh, droga. Ops. Oh, droga. Isso, fiz tudo errado. Essa parte é difícil, hein?
Acho que não era isso que era pra fazer, né? Oh, meu Deus do céu. Oh, droga, não vi as pedrinhas. Droga. Né? Outro. Ruim,
Calma aí.
Droga. Não. Morri do jeito mais besta. Droga. Droga. Né? Sai. Essa parte de água é porque a música é esquisita. Fica esse barulhinho toda hora que você aperta aqui. Não sei se eu devo fuçar aqui. Né? O problema é comprar tudo, né? Aqui é onde continua. O que tem pra cá? Não.
Mano. Ah, esses peixes aí. Como é que desvia? Devia ter ido reto ali. É, ele não vem aqui. Legal. Aff. Oba. Eita. Olha a Gorete. Muito obrigada por essa raid, senhorita Gorete. Opa. Sejam todos bem-vindos. É esse canal que não tem agenda nenhuma. Faz tempo que eu não faço live com regularidade, mas estamos aqui. Geralmente joguinhos velho. Às vezes alguma coisinha no Switch. Aff, Maria. E estamos aí. Esse jogo é bom demais. Aff. Da Game Over já já. Olha lá. Esse é o World of Illusion. Que é o Donald e o Mickey. É que eu sempre jogo com o Mickey. Aí essas partes do Donald eu não sei direito. Amanhã eu acho que eu faço live aí de noite. Mas não tenho certeza. Quem sabe jogar um Ocarina of Time de novo? Aliás, eu preciso testar aqui o meu... Como chama? Twilight Princess, que eu tava jogando, só que ele começou a bugar tudo. Aí eu tive que parar de fazer a live dele porque não tava indo. Porque o Dolphin é ruim de configurar pra ficar certinho. Se bem que acho que nem é o Dolphin em si. É quando eu abro o Dolphin e o OBS junto, trava tudo. O jogo não me deixa vir aqui se eu não for ali no lugar errado primeiro.
A Gorete tinha o cartucho, aí sim. Você tava jogando Ristar, não é? Eu tentei jogar já em live, mas não deu muito certo. Eu não me lembro de ter jogado ele na época, o Ristar. Devo ter jogado um pouco. Mano. Donald é o melhor personagem, né? Tá sempre com essa cara. Impaciente. Ah, peixe. Poxa, na hora que eu vou pular, vem o peixe do nada. Se identifica também. Ah. Esse barulhinho toda hora. Começa a ficar um pouco irritante. Ah, fi, acertou no spin. Tem que desviar. Toda vez tem que vir aqui pra deixar ele ir ali. Tem que acionar o negócio. Tem que entrar aqui. Peixe. Aí pulei muito antes. E essa corrida desse jogo é muito estranha. E não corre. Não corre nada, né? Poxa! Ah, esqueci que tem que ir lá em cima.
Mas ele não tá dentro da bolha, né, Luca? Encostou o pé na água, morre. Tem que ter a bolha. O pato morre na água. É, era só fazer alakazam, mas não. Ô, vai lá jantar. Boa janta. Aliás, eu tô com fome também. Daqui a pouco eu acho que eu vou parar pra poder comer também. Ah, pra você também. Obrigadão pela raid mais uma vez. E pessoal, se não conhece, pessoal que já tava aqui, vai lá na Gorete que é bem bacana. Eu acho que tem um comando indico aí, né? Exclamação indico. Acho que o Luca consegue pôr. Se bem que é só clicar também no nome dela ali, né? Né, minha gente? Tem que pôr o nome dela junto, né? Senão não vai. Mas enfim. Pessoa super divertida. Bem conversadeira. Não é que nem eu que fico meio quieta e às vezes não tenho muito assunto. Ah, fi. Agora foi. Morri. Sim. Tem que pôr o nome do canal depois. Corre. Aff. Nossa, não vi o bicho. Aff. Ah, esse boss do tubarão. Aff, apertei errado aqui. Não. Ô, louco. Isso aqui é continua infinito? Meu Deus, onde eu voltei? Du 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 du.
Aff. Sério mesmo? Sério mesmo? Esqueci. Tem que passar de novo. De novo. Outra vez. Né? Nossa, quanto peixe. É irritante ficar morrendo na fase da água por causa disso. Eu também fico morrendo ali na outra parte, porque eu sou o próprio Pato Donald e sem paciência, né? Eu quero ir rápido, mas tem o timing certinho dos peixes. Nossa, quase caí fora da boia. Ah, mano. Tá vendo mó bonitinho.
Opa. Esqueci que tem que pular. E só tem uma vida de novo. Ah. Da onde vem essa água? Eu tinha errado. Acerta ele. Sai. Uf. É que enfim, né? Meu, odeio quando o pano não acerta direito o negócio. Eita. Opa. Louco. Eita. Oxi.
Uh-oh. Uh-oh. Acho que eu fiz aqui. Você pega o negócio e perde. Aff. Por algum motivo o botão não funcionou na hora que era para funcionar. Ah, toda vez eu escorrego. Não tá pulando por quê? Laro e eixozinho. Aff. Tô bem, e você? Mas aí não acerta. Uau! Aff! Aff. Ah. Thank you.
Ô louco. Aff. Oxi.
Boa noite, Barone. Tudo bem, você? Não, que 24 horas. Thank you.
Né? Ops. De perder vida. Na... Acho que é. Acabou, Jorge. E pela primeira vez eu zerei com o Donald. Dona de bravo. Thank you for playing. Muito que bem. Agora, o que podemos fazer agora? Dez horas de parabéns. Parabéns, parabéns, parabéns. Ah, cabelo na cara. Todo mundo tá fazendo a última live do ano. Puxa, que soninho do nada. Bom, eu tô com fome e uma certa preguicinha. Então eu acho que o negócio é encerrar por hoje. Cadê a câmera? Ai, ai. A gente dá uma raid em quem? Vamos ver. Vamos dar uma fuçada nos canais novos aqui. Ah, Varone, mas é que mudamos tudo aqui. Tá tudo de cabeça pra baixo.
Live de 12 horas? Não. Mas eu pretendo fazer à noite. É, eu vou mandar no Ludovico Luca. Porque, sei lá, os retrô aqui. Vai que é ruim os canal, né? Aí eu fico meio assim, às vezes. Então a gente vai lá no Ludo. Eu não sei muito bem o que ele vai jogar, não. Vários joguinhos. Eu não sei o que ele tá jogando agora, mas enfim. Vamos lá, que ele é bacaninha, gente boa. É da turminha, é amigo. E a gente volta. Eu acho que amanhã eu faço live. Não sei bem o horário, mas é à noite. A gente passa aqui, ó, a virada. Oi, meu Deus. É isso aí, então. Até a próxima. Obrigada a todo mundo que apareceu e que deu raid, que seguiu. E é isso aí.